pega aqui. Agora não tem mais não, que eu me lembro, eu já trabalhei, não tem não. Aí qualquer coisa nós perguntamos pro Eric também. Ele vem por esse caminho, mas não tá tentando nadar na descida e já era. Não, essa zica. Ai, cara. Se perdeu, é? Ah, poxa.
Trabalhei aqui tudo, mano. Gravando. É isso aí, rapaziada. Falou. Depois nós volta com mais um vídeo aí. Falou, já é isso. Rapaziada, tamo de volta. Voltando pra casa, louco. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like. A gente tá fazendo mais vídeos, sabendo que vocês estão gostando dos nossos vídeos, rapaziada. Nós tá aqui no Morro Doce, saindo fora sentido Brasilândia, Zona Norte. Que bom.
fazer o quê? Acho que dá pra ir embora. Não dá, dá pra ir, mano. Olha lá, ó. Dá pra ir o meu. Dá pra ir, ó. Tem gasolina pra caralho aí, Kinho. Tem? É, lógico. Eu só tô olhando daqui de cima ver só o ferro lá. Só o ferro, olha o Kinho, mete o louco. É sério? Não, eu só completo. Minha moto eu só levo no posto pra completar, porque eu pago no cartão. Cartão alimentação, o cartão de alimentação acumula. I'm so anytime you saw me do I hear I know.